Fala pessoal, tudo bom? Então, o que é o bruxismo? O bruxismo é o hábito de apertar ou ranger os dentes durante o dia ou durante o sono, tá? Que a gente chama de bruxismo noturno. O que isso vai acontecer? Primeiro você vai desgastar os seus dentes e com o passar do tempo, os seus dentes vão ficar sensíveis, vão começar a quebrar e, é claro, o sorriso vai ficar péssimo, tá bom? E como que a gente protege isso? É usando a placa de proteção ou a placa de bruxismo, tá bom? E dois, é tentar melhorar alguns hábitos para poder melhorar o seu sono, melhorar questões de ansiedade e melhorar também questões de saúde, beleza? Então, se você está rangendo, apertando os dentes, o ideal é você usar uma placa de proteção no momento. Depois, se você melhorar esses hábitos, o ideal é você, tirar essa placa ou diminuir o uso dela. Beleza? Então, veja aí o videozinho explicativo e espero que vocês não cheguem nesse ponto que nem a paciente chegou. Um abraço para vocês e se vocês tiverem algum conhecido que talvez você acha que tem aí um desgaste ou um bruxismo, mande esse vídeo para ele. Um forte abraço e até o próximo vídeo.